Para encerrar aqui a nossa parte de views por enquanto, até a gente concluir o nosso projeto aqui, tem dois pontos que vale ressaltar aqui, dois utensílios. Um deles eu já falei, mas eu quero reforçar, que é justamente essa opção aqui: se você conferir dentro de resources, admin, views, admin, dentro de includes aqui, temos nosso alert. Essa com o operador aqui, esses dois operadores aqui, eles garantem essa verificação, onde eu posso, por exemplo. Verificar se esse valor existe, se existe ele imprime ele, se não existe, imprime o um valor de full. Isso aqui evita um erro. Muito importante isso daqui, quando você for imprimir o valor de uma variável, você não tem realmente certeza se ela está na view ou não. Isso evita erros. Outro também que é bem interessante, que, por exemplo, tem aqui um conteúdo e por acaso eu quero comentar esse conteúdo. Como que eu faço isso aqui dentro do Blade? Então você pode fazer um comentário HTML normal ou pode utilizar também o um comentário do Blade. Aqui, utilizando o próprio atalho do VS Code, você aperta Ctrl KC, seleciona o conteúdo, peça Ctrl K c ele já comenta para você. E o comentário do Blade é justamente dessa forma aqui. Então, aqui veja que o conteúdo aqui está comentado. Então, isso aqui que você faz o comentário dentro do Blade. Então, você pode documentar algum recurso, pode deixar claro alguma coisa aqui, ou quiser simplesmente inviabilizar algum conteúdo. Nesse caso aqui, esse conteúdo aqui nem chega a ser exibido lá na, no seu. HTML, nem de forma oculta, ele fica simplesmente aqui no Blade, então está é mais interessante. Porque quando você faz um comentário HTML, esse conteúdo é explícito lá no código-fonte, você dá um Ctrl-V aquele comentário, agora aqui não, que ele fica realmente oculto, então ainda é mais interessante nesse caso aqui. Outro ponto muito interessante quando a gente trabalha com views, e importante também, é limpar os caches de views, o Laravel -view vai fazendo cache aqui automaticamente conforme o tempo vai passando para ganhar mais performance ainda e ele faz esse cache automático, então às vezes você faz uma alteração no seu projeto que depois que está em produção, por exemplo e ele não pega essas novas alterações nas suas views porque ele armazena isso em cache, então como que você faz para limpar esse cache? então por exemplo, você vem aqui no seu projeto, fez uma alteração e essa alteração não está dando efeito nenhum então provavelmente está em cache então você vem no terminal onde está seu projeto aqui e roda o comando através do artisan php artisan view, dois pontos, clear, ele vai limpar o cache das views, o cache foi limpado com sucesso meu cache está dando erro aqui porque eu simplesmente tem uma extensão no meu php aqui que está errado mas veja que em relação ao conteúdo do Laravel em si está ok, então sempre que você fizer uma alteração nas views limpa os cache delas, então com isso você não vai ter esse problema de não pegar as alterações que você fez e não consegui de fato validar a alteração que foi feita. Então agora a gente nós finalizamos o nosso módulo de views e vamos dar continuidade aqui no nosso curso. Isso que é o básico que a gente precisa para dar continuidade aqui e encerrar o nosso projeto prático.